não, né, Rose? Criança não pode não. Criança não pode não, né? É. Aí, galera, conta final aí, ó. Quem foi o campeão aí? Vamos lá, falta o último jogo aí, gente, pra gente entregar o troféu aqui. Vambora, vambora aí, ó. Aproveitar que o sol, senhor. Tá aí, ó.